esse tapum aí. Vai ser tapum, quer ver? Credo! Minion, seu porquinho! Eu vou ficar bravo. Ai, coitado, não pode bater. Amiguinho, amiguinho. E aí, galerinha da Toys BR? Você tá brincando com a Peppa? É com a Peppa grandona. Com a Peppa grandona? E o que ela faz? Ah, você encaixou ela aí na nossa mesa. Ela ficou presa aí. Soltou. E a gente tem um outro brinquedo muito, muito legal. Minion. O Minion. E o que que esse Minion faz? O que ele faz? Aperta aqui? Ele fala. E o olho dele acende. Acende. Ele pula. Pula? Olha lá, ó. Me dá o Tony. Chani. E também que ele faz. Imita ele assim. Eu não sei imitar ele assim. Fazer uá. Uá. Assim? Vai, vamos. Ele riu. Como que ele riu? E o que mais? Vamos ver o que mais? E agora, vamos ver. Ele gritou. Como que ele gritou? Então, além de um Minion, a gente tem o Rominion. Você é um Minion também? Vamos ver. Ô, Rodrigo, o que é que você vai fazer com essa tesoura? Cortar o cabelo. Cortar o cabelo dele? Tá precisando cortar o cabelo dele? Tá muito comprido? É? Então vai, corta o cabelinho dele, corta. Corta o cabelinho dele, corta. Corta. Cortei. Cortou. E fala uma coisa pra mim. Ele é fofinho? Sim. No... Sim. Oh. Sim. Oh, ele é um cabelo que tá comprido. Vamos ver o que... Ah, tá comprido. Vamos ver o que ele vai falar quando você cortar o cabelo dele, hein? Acho que ele gostou. Tony. Corta o cabelo. Só falta um Minion. Só falta o cabelo do Minion. Você tá cortando o cabelo dele? Então vai, corta o cabelinho dele. Cortei. E agora, ele ficou bonito? Anessa, ele tá bonito? Quem que é esse daqui mesmo? O Kevin. Esse é o Dave. Esse é o Dave. Ah, o Dave. Só faltava o Kevin. Ah, falta o Kevin. É, falta o Kevin. O Kevin. É, o Kevin que é amigo dele. Ah, o Kevin é amigo do Dave? É, amigo do Dave. Não briga. Ah, não briga. Amigo não briga mesmo, né? Ele assiste tudo. Ele vê assim, ó. Fala tudo. E o outro tá comendo pipoca assim. Nham, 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 nham. Ele come o outro come pipoca. É? E esse daqui é seu amiguinho? Sim. Então dá um abraço nele, que ele é seu amigo. Ah, e você vai dar um beijinho nele também? Ai, que fofinho! Pai!
lá. Vou cortar o cabelo dele. É do Mickey. É a tesourinha do Mickey. Gostei. Uma chupeta pra você. Uma chupeta? Uma surpresa. Ah, uma surpresa. Ai, que medo. Que medo. Que medo. Será que o Minion tem medo? Ele vai fugir, ele vai fugir, ele tá fugindo. Ele tá fugindo porque ele tá com muito medo. Olha lá onde ele veio. Olha lá onde ele foi. Foi embora, Minion. Ai, então ele vai voltar. Uma então surpresa, ele voltou. Uma surpresa, Minion. Quer ver? Surpresa, o Minion adora surpresa. Uhum. É a princesa. Que princesa que é essa? Não sei. É Ariel. Ariel. É Ariel. Ela tem sapato pra andar. Ela tem sapato? E eu tenho outra surpresa pra você saber. O Bob Esponja. Super-herói. Super-herói. Que demais. Quer ver, vó? Que mais? Que mais? Vem. Que mais? O computador do Plankton. O computador do Plankton. Uau, tem muita coisa aí, muita surpresa. Quer ver? Eu te mostrei uma coisa. Um gatinho. Ai, um gatinho. O Minion adora gatinho. Miau. Miau. Não. Não. Ele tá ficando um pouco com esse gato aí na cabeça dele. Não, não, não. Minha mãe, o que esse gato tá fazendo no pé dele? Ai, ele tá quase pisando no gato. Não. Ah, fala. Não. Ah, ai, esse gato é bravo, Rodrigo? Por quê? Ele, quando você pisa, ele fica bravo assim. Ai, então tá bom. Olha só esse gato. Ele mexe a cabecinha, ó. Quem que é esse gato? Tom. É o Tom. Oi, Tom. Oi. Você é tão pequenininho. O que é que você está fazendo aqui? Peppa! Ah! Caiu! Ai, a Peppa e o gato estão brigando! Fala pra eles que não pode brigar! Não pode brigar! Isso, não pode brigar! E quem que é esse? O Pluto. O Pluto é o Pateta! O Pateta! Isso, parece o Pluto, mas é o Pateta! Parece o Pluto, é o Pateta! Eu tenho mais surpresa pra você. Mais surpresa? Plankton. O Plankton. Sim. Ele é malvado? Sim, é malvado. Ai, então eu tenho medo. Eu vou deixar ele aqui. Então tá, deixa ele aí quietinho. O Minion falou que vai sentar aqui no seu lugar, ó. Ai, sai seu Plankton. Plankton, você não pode fazer maldades com o Minion. Ele é super bonzinho. Ai, que gatinho fofinho. Oh, eu vou fazer carinho nele. Oh, Minion. Oi, Minion. Oi. Tudo bem? Eu tenho uma risada. Você tem uma risada? Eu sou muito grande. Você é muito grande mesmo. E você? Você é uma pequenininha. Eu sou pequenininha, você é tão grandão. Eu vou pisar no ponto. Não, não, Minion. Ele disse que vai sentar no meu lugar. Ah, mas assim ele tá de castigo, né? Vamos colocar ele de frente, assim, ó. Aí, ó, pronto, agora... Opa! Eu vou... Pronto, tá no seu lugar.
Você tem mais surpresa pra mim? Deixa eu ver. Nossa, você tem surpresa, hein? Eu não tô entendendo. Duas Peppas? Duas Peppas? Duas. Elas duplicaram? Elas duplicaram? Ah, ele tem uma lanterninha, olha. Tem uma lanterninha, tá vendo? Eu vou achar uma surpresa pra você, tá vendo? Vê. Então vai, mais uma surpresa. O Homem-Aranha! Nossa, quanta surpresa tem aqui, não é mesmo? Olha só! Tem três Peppas, tem o Bob Esponja super-herói, a tesourinha do Mickey. Tem uma risada ali. O Pateta, ó. Vem cá, vem cá, vem cá. O que, que é esse aqui mesmo? O pegador do Pantão. É, e também tem o Tom, a princesa Ariel. E olha só. Vamos ver que risada que ele vai dar agora. Vamos ver. Vamos ver, vem cá, vamos ver. É. E aí, será que o pessoal de casa gostou? Gostou. Hein? E você? Se inscreveu no nosso canal? Se você gostou, clique em gostei. E se inscreva no nosso canal. Beijos e até mais. Tchau.